Banda Coven y quitar los controles locales. No sé cómo se quedan, banda. Yo quiero después dar un loco leche a este problema de lo que tenía. Y espero que se fíe super loco. Se carga de Jesús. Igual, no prende. No prende. No prende. Esta cama ya está. O prima da tendo não estou com essa majok. Igual, o prima da tendo não estou com essa majok. Passo a ver dos meus vizinhos. Os meus vizinhos. Veja, a tia não está aqui, velho. A tia não está aqui. Dá. Que loja não pode ir. Quero coisa merga. Tá cheio de gente que dizer. Garca. Isso daí é pra gente. Thank you.
videoları çok iyi sevdim. Geri gelip.